Tá aqui, vou fazer um casaquinho. Aqui já tá prontinha a saia e a blusinha. Espero que vocês tenham. Qualquer coisa eu deixei na descrição, o passo a passo, pra você acompanhar lá. Ficou muito bonitinha essa saia. Já separei a linha, quatro botões, um marcador. Então vamos começar nossa aula hoje. Vamos fazer o casaquinho preto da Wandinha. Vamos começar fazendo 42 correntinhas. Fazer 42 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, 10, 11, 12, Aí, as primeiras damas. 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42. Agora, na primeira volta, vamos fazer aqui 6 pontos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco e seis. Vamos fazer um aumento e vamos fazer mais 6 pontos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco e seis. Fazer mais um aumento. Vamos fazer 12 pontos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12. 12 pontos baixos. Vamos fazer aqui um aumento. Seis pontos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, ó, sete, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Fazer um aumento aqui. Agora seis. Um, dois, três, quatro, cinco e seis. Finalizamos essa carreira com 44 pontos. Vamos fazer duas correntinhas, uma, duas, e vamos fazer ponto alto. Vamos fazer ponto alto, vamos fazer um, ponto alto, dois, três, quatro, cinco e seis pontos alto. E vamos fazer um aumento de ponto alto. Primeiro aumento de ponto alto. E vamos fazer 7 pontos altos. Fazer um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete.
vamos fazer um aumento de ponto alto. E vamos fazer 13 pontos altos. Primeiro, segundo ponto alto, terceiro ponto alto, quarto, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze e 13. Vamos fazer um aumento de ponto alto. Agora 7 pontos alto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Um ponto alto. Bom, um aumento de ponto alto aqui. E 7 pontos altos. 2, 3, 4, 5, 6, e o último 7 pontos. E vai estar um total de 48 pontos. Primeiro, vamos fazer uma correntinha e vamos fazer 7 pontos. Na próxima carreira, 7 pontos baixo. 2, 3, 4, 5, 6, 7. E um aumento. E vamos fazer 8 pontos baixo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 pontos baixo e um aumento. Próxima carreira vamos fazer 14 pontos baixo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Vamos fazer um aumento e 8 pontos baixo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 pontos baixo. Agora um aumento e 7 pontos baixo. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7 pontos baixo. Vamos finalizando com 52 pontos. Uma carreira é a carreira de número 7, ou número 4.
Vamos fazer duas correntinhas, uma, duas. E vamos fazer sete pontos. Um, altos, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Vamos fazer um aumento de sete pontos altos. Um aumento, quer dizer, fiz sete pontos altos, um aumento e agora nove pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito e nove pontos altos e um aumento. Agora vamos fazer 15 pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze e quinze pontos altos. E vamos fazer um aumento de ponto alto e vamos fazer nove pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito e nove pontos altos. O último aumento. E oito pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete e oito pontos altos. Terminamos essa carreira com 56 pontos. Uma carreira é a carreira número 5. Vamos fazer um pontinho aqui, virar o trabalho. E vamos fazer 9. Vamos fazer 9 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. Vamos fazer 6 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pula 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E fecha. Isso. Não, pula 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Que é na 1. Isso mesmo. Pula 10 para ficar assim.
E vamos fazer 9 pontos, 18 pontos baixos. 1, 2, 3, 4. Deixa eu só dar uma olhada para ver se é isso mesmo, para não ficar torto. O nosso trabalho, isso mesmo, 18 pontos baixo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 e 18. Vamos fazer 6 correntinhas, pula 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E vamos fazer 9 pontos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. Terminamos essa parte. É isso mesmo. Do casaquinho. Agora vamos para a próxima carreira. E na carreira 6, vou passar o ponto aqui. Deixa eu me ajeitar. Vamos para a carreira 6 e vamos fazer 2 correntinhas. Vamos fazer ponto duplo. Ponto alto, né? Ponto alto duplo. Vamos fazer 9 pontos altos, ponto alto, duplo. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito e 9. E dentro desse espaço, vamos fazer 6 pontos alto duplo. Vou fazer 6 pontos alto. Vai ser tudo ponto duplo, tá? Vamos fazer 6. Também dificulta um pouco. 6. Agora vamos fazer 18 pontos até chegar aqui. Vamos fazer 18 ponto sobre ponto, todos os pontos alto duplo. Vamos aqui, vamos fazer 19, agora vamos fazer 6 dentro do pontinho aqui, ó, aquele espaço que a gente fez as correntinhas. Vamos fazer mais 6. Próxima vez,
Eu vou fazer com uma linha mais clara para que eu tô achando que não vai dar para ver. Quando for casaquinha preta, eu tenho que fazer com a linha clara. E vamos fazer, finalizando aqui, 9. Vou colocar outro clipe, 1, 2. Passar para outra carreira. Agora vamos fazer a carreira de número 7. Vamos fazer a pontinha, virar o trabalho e vamos fazer pontos baixos. Vou fazer 48 pontos baixos, ponto sobre ponto. Vou seguir aqui, ó, fazendo, vou voltar o trabalho aqui, ó, fazendo ponto sobre ponto, tudo ponto baixo. Agora vamos fazer pontinha. São 48 pontos e já voltamos. 3, 47, 48. Terminamos essa carreira e vamos para a carreira número 8. Vamos subir 2 correntinhas e vamos fazer 7 pontos altos. 7 pontos altos. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Vamos fazer um aumento aqui, um ponto alto de aumento aqui. E vamos fazer 15 pontos altos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 13, 14 e 15. Fazer um aumento. Vamos fazer um aumento de ponto alto aqui. E vamos fazer mais 15 pontos altos. 12, 13, 14, 15. Vamos fazer um aumento. E vamos fazer 8 pontos baixos. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129,
rolando toda hora. 3, 4, 5, 6, 7 e 8. 8. 8 pontos baixos. Finalizamos essa carreira. Vamos virar. E fazer a próxima carreira, vamos fazer aqui, vamos fazer ponto sobre ponto, no total 51 pontos baixos. Vamos fazer 51 pontos baixos, ponto sobre ponto, e já voltamos. Que o vídeo não fique muito longo, e já volto no final. No 10, vamos fazer duas correntinhas. E vamos fazer 8 pontos alto. 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Vamos fazer um aumento de um ponto alto e vamos fazer 17 pontos altos. E já vamos fazer 17 pontos altos, 15, 16. Na verdade, são 16 pontos altos e depois um aumento. Vamos fazer mais 16 pontos altos. 14, 15, 16. Vamos fazer um aumento. Ponto alto. E vamos fazer 8 pontos altos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Finalizamos essa carreira com 54 pontos. E vamos virar o trabalho. Na carreira 11, vamos fazer ponto sobre ponto, voltando o trabalho com ponto baixo. Vamos fazer ponto baixo. Todo o trabalho, vamos voltar, fazendo ponto baixo. E já voltamos. Carreira 12, terminamos a ponto sobre ponto, agora vamos para a carreira 12, vamos fazer duas correntinhas. 8 pontos altos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Vamos fazer um aumento de ponto alto, um aumento, e vamos fazer 17 pontos altos. 1, 2, vou fazer 17 e já 17. Vamos fazer um aumento. E vamos fazer 17 pontos altos. 1, 2, 7. Vamos fazer um aumento. E vamos fazer
9 pontos altos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. Finalizamos essa carreira com 57. Vamos ver aqui, ó, que tá tendo o formatinho do nosso caso aqui. Vamos virar agora, vamos fazer ponto sobre ponto. Na carreira 13, vamos fazer ponto sobre ponto. Já voltamos. Carreira de ponto sobre ponto, vamos fazer subir duas correntinhas e vamos fazer 9 pontos, pontos altos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. Vamos fazer um aumento de ponto alto. E vamos fazer 18 pontos altos. 1, 2, bom. Vou adiantar aqui e já volto. 17 e 18. Vamos fazer um aumento de ponto alto. E vamos fazer 18 mais 18 pontos altos. E já voltamos. 2. 18. Vamos fazer um aumento e depois 9 pontos altos. O total vai ter 60 pontos. Vamos fazer 9 pontos e já voltamos. Essa carreira com 60 pontos. Agora vamos fazer ponto sobre ponto. São 60 pontos baixo e já voltamos. Vamos fazer ponto sobre ponto. Agora a carreira ponto sobre ponto e vamos para a carreira, vamos subir a carreira 16. Com duas correntinhas, 9 pontos altos. Eu vou deixar a receitinha na descrição do vídeo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. Vamos fazer um aumento. E vamos fazer 19 pontos altos. 1, 2. Vou fazendo aqui e já volto. Vamos fazer aqui o mini 19, um aumento. E vamos fazer mais 19 pontos altos. 1, 2, 3, 4 e já voltamos. 18, 19 e um aumento. Vamos fazer
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. São 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sete. Terminamos essa carreira com 63 pontos. Vamos virar o trabalho e vamos fazer ponto sobre ponto. Ponto sobre ponto de 63 pontos e já voltamos. Tudo ponto baixo. Terminamos essa carreira. Agora vamos para a próxima carreira. A carreira de número 18. Vamos fazer duas correntinhas e vamos fazer 10 pontos altos. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9 e 10. Vamos fazer um aumento com ponto alto. Vamos fazer um aumento e vamos fazer 21 pontos altos. E já voltamos. 21, agora vamos fazer um aumento e fazer mais 21 pontos altos. Estou quase terminando. Por causa aqui. Vamos fazer 21 e já voltamos. 21, aí faz um ponto alto e vamos fazer 11 pontos. Vamos fazer 11 pontos altos. Finalizamos essa carreira e agora vamos fazer a última carreira, que vai ser todinha em ponto baixo, e daqui a pouco eu volto a fazer a manga. O casaco, 11 pontos. Vamos virar o trabalho e vamos fazer ponto sobre ponto. E assim a gente termina essa fase do casaquinho. E vamos começar daqui a pouco nossa manguinha. Vamos finalizar aqui ponto baixo e já voltamos. Ponto. Ó, inserir. Vamos inserir aqui. Fazer o bracinho da manga entre os pontos alto aqui de baixo, tem três para cá, três para lá. Vamos inserir bem no meio e vamos fazer um ponto baixo, mais um. Vamos fazer três pontos baixos aqui, entre esse ponto baixo aqui. Agora vamos no lado do braço, vamos fazer mais um ponto alto, vamos fazer um ponto baixo. Tô conseguindo chegar direito porque essa linha não ajuda. Agora vamos fazer pontos altos, um, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
8, 9 e 10. Aqui no pontinho aqui, vamos fazer um ponto baixo. Opa, vamos fazer um ponto baixo. E aqui nessa parte do bracinho que tá aqui, que é a parte de baixo. Deixa eu fechar aqui essa ponta. Um ponto baixo. Um ponto baixo. Agora, onde tá aqueles três pontinhos, vamos fazer três pontos altos. Fazendo conforme tá. Deixa eu ver o braço. No total vamos ter 18 pontos. É, mas não dá para enxergar. Finalizamos aqui. Agora vamos passar para a próxima carreira. Cassi. Vou pegar aqui o marcador para não me perder. Vamos fazer 5 pontos alto. 1, 2, 3, 4 e 5. Vamos fazer aumento. Vamos fazer mais 1, 2, 3, 4, 5. Mais um aumento. E mais 5, 1, 2, 3, 4, opa, e 5. Vamos ter um total de 21 pontos. Agora na próxima carreira, vamos fazer 21 pontos. Vamos fazer 21 pontos. Da carreira que a gente parou, foi a 3, né? Da carreira 3 até a carreira 9. Vamos fazer 21 pontos. E já botamos aqui as carreiras. Agora vamos fazer diminuição. Vamos fazer um ponto baixo, uma diminuição, um ponto baixo, uma diminuição. Vamos seguir assim. Ponto baixo, uma diminuição. Eu vou colocar na descrição que tem que ser dois novelos de linha preta, porque eu tive que utilizar um pouquinho mais de linha, porque senão não ia dar. Vamos fazer um ponto baixo, uma diminuição e já voltamos.
aqui, vamos fazer ponto baixíssimo. Vamos fazer duas carreiras de ponto baixíssimo. Já voltamos. Aí a gente finaliza a nossa manguinha com ponto baixíssimo. E já volto. Finalizei aqui, eu vou cortar os fios. A manguinha tá pronta. Vou terminar a outra e vamos colocar três botãozinhos. E assim ficou finalizado essa aulinha da manguinha. Senão não vou conseguir terminar o vídeo, que ficou muito longo, aí ele não vai editar direito. Espero que tenham gostado e até mais na próxima aula. Obrigado por assistir. Fizendo aqui, ó, eu fiz a boquinha. Eu contei aqui do narizinho, 1, 2, 3. Fiz uma boquinha aqui, pra passar um pouquinho de rush nas bochechinhas. Pontinha do nariz. Pronto. E terminamos a nossa bandinha. Coloquei três botãozinhos. Aqui, ó, eu só errei aqui, que aqui é só ponto baixo. Depois eu vou colocar lá mais à frente. É só ponto baixo, eu falei ponto baixíssimo, né? Aí não ia dar pra entrar. Espero que tenham gostado da aula. E tchau, e obrigado por assistir toda a aula. Agora eu vou postar a foto dela.